Olho no Social, a notícia em primeiro lugar. Parabéns, prefeito, parabéns a todos vocês, né? É uma lei de responsabilidade fiscal, né? Que a sociedade tem que estar por dentro de tudo. Parabéns a todos vocês. Prefeito de Trindade, Marden Júnior, realizou a 5ª edição da saúde no setor Garavelo, em Trindade. E a nossa repórter Érica Lohane traz tudo em primeira mão. Olá, Gleison Vilela, nossa equipe não para. E hoje estamos de olho no 5º mutirão do gabinete itinerante no setor Garavelo, em Trindade. No gabinete foram oferecidos vários exames gratuitos para a população. Acompanhe a matéria. Prefeito, na festa de Trindade eu vi que vocês não pararam, né? E conseguiram arrecadar também vários alimentos e hoje está sendo distribuído aqui para o pessoal. Olha, sem dúvida nenhuma que a Romaria Deixando foi um grande sucesso em termos de organização, em termos sociais também. Conseguimos arrecadar uma quantidade expressiva de alimentos e esses já estão sendo revertidos durante toda a semana e hoje em especial aqui, nesse mutirão aqui no Garavelo também, cestas básicas à disposição da nossa população que mais necessita. Também esse trabalho, mesmo estando dentro da Romaria, não esquecendo dos nossos anseios da comunidade local, do povo trindadense, que precisa de nossa ajuda. E mais um exemplo aqui, que o social, ele cabe em todo lugar. Então aqui agradecer a dona Dorinha aqui, nossa primeira dama, minha mãe, pelo trabalho feito aqui e pela disposição de estar aqui fazendo essas entregas de cestas básicas também. Primeira dama, e a senhora também não para, né? Sempre realizando trabalhos sociais em prol a todo o pessoal. Ah, é muito dinâmico, né? Porque a necessidade é todo minuto, toda hora. Então a gente tem que estar presente e agradecer a Deus por nos estar dando esta oportunidade de estar próximo da população e atendendo os anseios da população. Deputado, e o senhor não para, né? Ontem realizando o gabinete itinerante em Aparecida de Goiânia e hoje aqui em Trindade. Olha, sempre cresci num grupo político, o nosso prefeito Marden, entendendo que a gente está aqui para fazer o bem. Ser meio para o bem para a população. Ontem, o gabinete itinerante na cidade de Aparecida de Goiânia. E hoje aqui vendo esse gabinete também itinerante, nosso prefeito, a prefeitura andando e resolvendo várias situações aqui no setor Garavelo. É muito importante. Então fico feliz de estar aqui e ver a satisfação da população em ser atendida e ser bem atendida. Importante, né, a realização desse gabinete itinerante, porque tem muitas pessoas que não têm condições de estar se locomovendo para outros lugares e aqui fica pertinho de vocês. Assim, né, ficou ótimo, a gente pode conversar com ele qualquer hora que a gente quer, a gente vai, conversa. E assim, nós éramos esquecidos mesmo, mas tudo que eu tenho é aqui nesse setor. Então eu tenho que puxar o uracá também, né? E assim, tenho a agradecer muito o pessoal daqui, porque sempre a gente pede e sempre está ganhando, né? Nós ganhando a população e também os prefeitos, deputados, e enfim, nós estamos satisfeitos. A importância desse gabinete itinerante aqui? Ah, isso aí é muito relevante para a criança, tirar as crianças das ruas, né? É questão de saúde pública, né? Tá bombando. Tá? Saúde para mais perto de vocês. Com certeza, com certeza. Eu gostaria de aproveitar a oportunidade aqui, agradecer o nosso prefeito, né? Que deixou essas benfeitorias, né? Essas melhorias aqui para a nossa comunidade. E tenho certeza que vai fazer muito mais. Estamos sempre aí junto com a gestão. Tem que esperar muito tempo? Não, eu cheguei aqui pouco tempo. Você veio à busca de quê? De qual área? Do brinde mesmo. É muito interessante, né? O deputado está trazendo saúde para mais perto de vocês. Sim, eu também vim aqui para o motorista. Que beleza, ele é os Alves Sanz. Hoje a senhora veio à procura de qual exame? Ué, eu vim cá por causa que de manhã cedo, meu olho fica saindo muita água, né? Aí, quando o tempo tá frio, eu tô precisando trocar meu óculos, né? Mas eu nem sabia que tinha cesta básica, eu também tô precisando de cesta básica. Por causa que eu tô fazendo fisioterapia lá no CRE, né? Eu operei, né, do tendinite nesse braço aqui. Aí eu tô desempregado também, eu tava precisando realmente de uma cesta básica, chegou na hora boa, graças a Deus, né? Aí eu aproveitei e fiz o cadastro. Porque hoje a senhora precisou e já tava aqui pertinho, né? Nossa, graças a Deus, ainda bem, né? Porque esse pessoal tá ajudando nós, né? Tem uma cesta básica também. Tem uma cesta básica, agora tô esperando esse menino me chamar ali pra mim poder fazer o exame das vistas, né? Pra mim poder trocar meu óculos. Né? Olá, bom dia. Qual é o seu nome completo? Vânice Aparecida de Camargos Almeida. Vou fazer rápido aqui, porque eu vi que você ganhou uma cesta aqui, toda recheada. Fui privilegiada hoje, ó, e tá pesada. Você vai realizar algum tipo de exame aqui hoje também? Minha mãe veio fazer ultrassom.
do abdômen total. Veio com a mãe, já aproveitou e ganhou uma cesta. Mas, graças a Deus. Obrigada. Vem, qual é o nome completo da senhora? É Elis Fátima Maria de Jesus. A senhora é daqui mesmo, do setor? Sou. A senhora ganhou uma cesta aqui. Meu Deus, Vânia, eu tinha nadinha. Vânia, aí. Você veio na hora boa, né? Ótimo, nossa, glória a Deus. É sua irmã? Não tinha nada, nem óleo, nada. Ah, tá. A senhora vai realizar algum tipo de exame hoje? Eu tô com pressão alta, cabeça zonza. Domingo Nascimento de Souza. Que é aqui pertinho da senhora, né? Ué, pertinho de mim. Eu peguei a ficha já pra fazer o exame, porque tá, a pressão tá alta, né? Vamos fazer exame, ver o que, que é isso. Muito importante, né? Isso trazendo saúde para mais perto de você. Muito importante mesmo. Eu achei importantíssimo. Quais os cuidados? Quais os cuidados devidos que o paciente deve tomar com a visão? Então, eu tenho sempre que ter um cuidado com a visão, mas nesse clima seco, sempre está hidratando, sempre tomando, usando colírio. E jamais, em hipótese alguma, ir atrás de uma farmácia tentar achar um colírio que um farmacêutico ou mesmo balconista indica colírio para ele. Isso aí é um crime para os olhos. Exatamente. Sempre tem que passar pelo médico primeiro, né? Para poder estar avaliando. Sim, sempre. Sempre o médico avalia e sim, que possa ter uma receita, vai na farmácia para comprar. Como que é para você, né, realizar a organização desse evento? Olha, nós estamos aí junto com o prefeito Marden Júnior, nosso secretário Gustavo Queiroz, secretária Gabriela, unidos nesse quinto mutirão Saúde e Cidadania. Para nós, da Secretaria de Comunicação, é muito importante, nós que estamos aqui diariamente com a população, trazendo todas as informações da prefeitura, tudo que é notícia lá na prefeitura, do prefeito Marden, para toda a população. Ontem estivemos aqui trazendo essas informações e convidando toda a população para estar aqui hoje. E é isso aí que vocês estão vendo, é gratificante. A população adere, a população vem, a população participa. E é isso, a prefeitura mais perto de vocês. Camila, me conta um pouco da importância do SAMU estar presente nos gabinetes itinerantes realizado aqui em Trindade. Bom, é bastante importante porque, de qualquer forma, mesmo tendo os atendimentos médicos, igual quando a gente precisa encaminhar um paciente ou precisa de uma assistência, remoção para o hospital mesmo, a gente já faz esse atendimento aqui até para facilitar para a própria população. Me conta um pouco da importância do SAMU. Então, o SAMU é um serviço pré-hospitalar, a gente presta essa primeira assistência fora do hospital. Então, a nossa abordagem inicial é esse atendimento na rua, em domicílio. A gente avalia a situação e encaminha para a unidade de referência. Um pouco mais a respeito de algum atendimento. Teve algum atendimento assim inusitado que vocês não esperavam? Não, a gente encontra de tudo, né? A gente, desde capotamentos, convulsões, situações de hipoglicemia, quedas de própria altura, no caso de idosos. Então a gente encontra diversas situações onde a gente tem que agir com protocolos diferentes. Bem, qual o seu nome completo? Hamilton Mendonça de Varia. Muito tempo que você está aqui aguardando para ser atendido? Nas 7 horas. Já foi atendido? Não, eu já fui pelo médico, vou passar pelo médico agora. E aí, que nota que você dá para esse atendimento? Esse é ótimo, né? É ótimo. Teve a procura de qual exame hoje? Otomologista. E aí, deu tudo certo? Tá dando certo, sim. Obrigada. Alô. Olá, bom dia, tudo bem? Qual é o seu nome completo? Marcelo Cláudio da Silva. Você estava passando ali por atendimento, e aí, conta pra gente, gostou do atendimento? Sim, é um atendimento complementar em relação ao serviço prestado no setor, né? Muito importante e contribui para atender as necessidades da comunidade como um todo. Deu tudo certo aí? Tudo certo, e se Deus quiser não vai dar nada não, tá bom? Muito obrigado. Qual o seu nome completo? Jorge Soares e Silva. E o que você achou do atendimento? Achei muito, muito rápido e também muito bom. Esse tempo que você está aqui? Sim, um pouquinho, desde as 6 horas. Mas vale a pena, né? Porque foi atendido, foi rapidinho. Aham, valeu a pena. Qual é o exame que você realizou? De óculos, né? Pra ver se tinha alguma coisa. Agora eu tenho que usar óculos contínuo. Sempre. Uma nota de 0 a 10, qual que você dá? 9. 9, por que você dá 9? Porque, né, foi rápido, muito bom também. Também muito educado o homem, mas dessa nota mesmo. Obrigada. Qual o seu nome completo? Maria Cosme de Souza. Você mora aqui mesmo em Trindade? Caravela. Aqui.
ali no consultório. Como a senhora está se sentindo? Pegou aqui o exame para poder estar realizando o exame? Tem muito tempo de espera? Tem, já tem mais de um mês. Tem mais de um mês que eu espero. Mas tem, lá na secretaria, né? Que é o retorno, que eu retornei lá. Fala, Jobim. Pelo médico. Vamos sortear primeiramente. Mas graças a Deus agora saiu. Hoje, graças ao gabinete, saiu. Saiu, em nome de Jesus. Estamos felizes. De olho no social, a notícia em primeiro lugar. Parabéns ao prefeito Marden Júnior, ao secretário de saúde Gustavo Queiroz, a primeira dama também, né? Parabéns a todos vocês aí da assistência social, né? Dona Dorinha, quem vem fazendo um trabalho ótimo, né? Tem muitas famílias precisando aí de ajuda mesmo social. Olha, o nosso programa ele vai ao ar de sábado às 18 horas, domingo às 19h30 e quarta-feira às 16 horas. Rede Capital de Comunicação, o seu canal Promessas, canal 32.1. Venha ser nossos parceiros, nós precisamos de você. E você também precisa da nossa empresa para divulgar o que você precisar, a gente tem. Temos várias plataformas que atendem você, ok? Olha, o programa de Olho no Social já está chegando ao final. Tchau, tchau e até o próximo programa com seu apresentador, Gleison Vilela. Tchau, tchau, fiquem todos com Deus.